Gente, então, eu tava aguardando, né, o segredo pra vocês. Mas, enfim, o dia de contar chegou. Oi, baunilhas, tudo bem com vocês? Então, bom, gente, no vídeo de hoje eu vou fazer um vlog, uma rotina, né, basicamente, pra vocês. Vou mostrar um pouquinho do meu dia. E se você gosta desse tipo de vídeo, vai deixando o like, se inscrevendo aqui embaixo no canal, ativando o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo e não perder nenhuma postagem, porque tá super legal. Agora sim, vamos ao vídeo. Gente, já estamos no lugar, Aerotown, aqui na Barra, mas a gente tá procurando a loja. Eu vou lá na Lumière Noivas. Eu vou ver alguns vestidos, porque o casamento do meu tio, com a minha tia, já tá quase chegando. Eu e minha mãe, a gente precisa ver nossos vestidos, né, mãe? Mãe, minha mãe tá procurando a loja. Né, mãe? Fala aí. Já achamos a loja, vou mostrar pra vocês. Mas enfim, eu preciso ver o meu vestido, vou mostrar alguns pra vocês e minha mãe também. Gente, eu já cheguei aqui na loja. Olha, tem vários vestidos aqui atrás de mim. Vou mostrar pra vocês, sério, muito lindo. Tem vermelho, tem azul, tem verde água, tem rosa, tem dourado, tem branco, tem muitos. Olha, tem longo, aqui é a parte dos longos. Pra cá tem mais. Eu quero experimentar tudo. Enfim, minha mãe também vai experimentar os vestidinhos. Quem sabe, né? Quem sabe? Quem sabe? Helena está aqui. Helena. Kim. Helena vai experimentar o vestidinho, Helena. Gente, sério, ela ficou olhando para as coisas como se ela fosse experimentar. Mas ainda não dá nela, porque você é muito piquitúcia, neném. Você é piquitúcia. Vou mostrar para vocês os vestidos e vou mostrar também que minha mãe deve estar experimentando. Pera aí. Gente, olha esse daqui. Ele é azul marinho. E olha esse corpo, cara. Ele em si é muito lindo. Ele com essa cor aqui. Esse vestido também branquinho. Ai, meu pai. Ó, a hora de vestido que eu estava falando pra vocês. Aqui tem os vermelhinhos. Aqui tem os azuis. Aqui tem verde água. Esse aqui é meio, né, preto, um azul marinho. Aqui tem o rosa. Aqui tem outros rosas. Aqui tem o amarelo, meio dourado, branco. Preto também, outro verde água. Aí aqui começa, ó, peraí, tem esse daqui, olha. E começa os longos já. Olha, gente. Aí tem aqui também. E pra lá onde minha mãe está, que são os de Madrid e tudo mais. Olha. Tem várias, de várias cores. Pra experimentar, gente, aqui, olha. Vou mostrar pra vocês. Olha, galera. Vou experimentar aqui os meus vestidos e vou mostrar tudo pra vocês. Gente, enquanto a mãe tá dando uma olhada, eu também vou dar uma olhada. Vou escolher algumas coisas pra experimentar. Quando for experimentar, eu vou mostrar tudo pra vocês. Mas não se esquece de já ir seguindo a Lumière Noivas lá no Instagram, acompanhar as redes sociais deles. Porque eles têm sorrisos, sabe? Tipo, eu tô ficando com sorriso aqui. Mas falando que eles têm vestidos maravilhosos, sério, muito lindos mesmo. Você encontra, tipo, pra casamento, pra 15 anos, formatura. Tem muita variedade de vestidos. Gente, separei esses vestidos aqui, olha. Pra experimentar. Tem esse rosê, tem esse rosinha, esse branquinho. E esse aqui, né? Quem sabe? Mas eu vou experimentar esses aqui, olha. Gente, experimentei o primeiro vestido, esse branquinho. Olha, só tem que apertar e tal, ajustar pra mim. Mas ele é muito lindo, ele é curtinho. Todos esses que eu peguei são, né, curtinhos, assim. E esse aqui também. Olha, eu amei. Já posso até usar de tênis, olha que lindo. Ai, gente, uma gracinha. Gente, agora eu experimentei o rosa. É no mesmo modelo do branquinho, né? Que esse aqui é branco com prata. Só que o rosinha, gente, ele tem detalhes em dourado e é rosa, né? Muito, muito lindo. Olha, eu amei. Muito fofo. E agora eu vou experimentar outro rosa. Só tem que, né, ajustar mesmo pro meu tamanho. Mas a gente consegue resolver. Muito lindo. E aí, Yasmin, vai contar pra eles que o grande dia chegou, né? Era segredo até então.
Mas será que a Yasmin vai casar, gente? Será que ela vai casar? Será? Vamos ver. E aí, galera, o que vocês acham? Acham que eu vou casar? Como eu disse, mostrei ali pra vocês, né, aquele vestido que eu falei que talvez eu fosse experimentar, mas eu que tava guardando um segredo pra vocês. O grande dia chegou. De brincadeira, né? Pelo amor de Deus, porque... Gente, pra quem viu isso no início do vídeo e caiu, tadinhos, eu peço desculpas de verdade. Helena chocada com quem caiu, olha, gente, ele dá oi, pai. Olha, gente, é um vestido de noiva muito lindo que tem aqui na Lumière. Mas não, gente, pelo amor de Deus, eu não vou me casar agora, obviamente, né? Pelo amor de Deus. E namorado, eu tenho que te dar um noivo. Enfim, eu nunca vi também se casar com 13 anos, mas... But, quem sou eu, né? Olha, ficou assim. Olha, atrás tá todo... Ah, não. Olha, acho que atrás especificado é coisado, tivesse que colocar... Até que pra prender, mas não colocou. Deu certinho em mim. Ai, galera, resolvi. Vou casar só pra poder usar esse vestido. Muito, muito lindo, gente. A gente ia colocar véu e tudo mais, mas achei que não precisava. Eu botei essa coroa, olha, muito, muito lindinha. Que tem várias lá aqui na Lumière. Enfim, galera, achei muito engraçado. Se você caiu, achei muito engraçado. Agora, se você não caiu, eu fiquei triste. Né, Helena? Enfim, gente, eu amei esse vestido, muito bonitinho. Os outros que eu experimentei estão ali. Amei demais. Aí agora eu vou escolher um aqui, né? Talvez o de noiva, quem sabe, vou entrar assim. Brincadeira, gente. Enfim, galera. Deixa eu aproveitar pra seguir a Lumière aí. Me acompanha no Instagram, que eu tô gravando stories. Gente, então. Entre esses dois, eu escolhi esse rosinha com dourado. O casamento da minha tia vai ser em tons, né? Tipo, meio que de rosa. Então acho que vai super combinar. Eu amei esse daqui. Vai ser ajustadinho pra mim. Amei de verdade. Vocês viram a trollagem que eu fiz com vocês do vestido de noiva. Minha mãe também escolheu o dela, o verde água. Ela mostrou, pai, pra eles? Não, mostrou só em foto. Ó, meu pai vai colocar a foto, então, pra vocês. Mas é um vestido verde água muito lindo que ela também escolheu aqui. E eu amei, gente, sério, eu amei esse vestido. E vocês vão ver eu usando lá na festa do meu tio. Então fiquem ligados no meu Instagram e aproveitar pra já ir seguindo a Lumière, beleza? Gente, como vocês perceberam, nós saímos da loja. Eu vim aqui jantar na Parmi com a minha família. Minha mãe está aqui, dá oi, mãe. Olha a Helena, gente. Dá oi, mãe. Minha mãe já pegou as pizzas dela. Eu vou ali montar minha massa com vocês. Vou mostrar pra vocês o passo a passo. A gente escolhe a massa, escolhe o molho, escolhe o que a gente quer colocar. Olha a Helena olhando. Escolhe o que a gente quer colocar. Acho isso muito legal. Então eu vou pedir a minha massa. Vou participar do rodízio também. Eu tô aqui na Parmi da Barra. Meu pai tá ali, olha. Dá oi, pai. E o Eric tá dormindo no carrinho. Enfim, gente, acompanhem aí o vídeo. É muito legal, tô morrendo de fome. E vou agora comer, porque, né? Nem só de... Eu ia falar de alguma coisa, mas eu não sei mais o que falar. Mas era falar, tipo, nem só de tal coisa. E vem as minhas, entendeu? Obrigada. Ai, eu quero, por favor. Gente, vou comer pizza, depois eu vou montar minha massa com vocês, beleza? Meu pai não pegou nada até agora, minha mãe pegou as três pizzas já. Minha mãe não pegou nenhuma. Cozinha da Overcome. Ah, tá gravando o vlog no meu celular. Verdade. Vou passar pro celular dele, mas enfim. Olha, gente, ele de blusinha da Overcome. Que lindinho. Enfim, galerinha, vou comer, depois eu monto minha massa e vou. Olha, gente, tô aqui no buffet premium da Parmi pra montar aqui a parte de montar brusqueta, parte, né, digamos, fria. Aí aqui tem frango frito, tem pastel, tem aipim, tem cebola, tem batata, tem muita coisa gostosa, tem batata assim também. Aqui tem caldo verde. Aqui também tem pizza doce e... Eu não sei o que é isso. Aquele daí é... Eu não lembro
parmesinho, doce de leite. Isso, de parmesinho, doce de leite. Tem de banana, Romeu e Julieta, chocolate, que é charge, eu acho. E esse aqui é o quê? Esse aqui eu não sei o que é, não. Ai, mas esse molho, né? Molho de tomate. Aí aqui é caldo verde. Caldo de legumes. Caldo de legumes, viu? E aqui, gente, é onde monta a sua massa. Vou montar a minha massa junto com vocês lá nos stories. Então, como esse vídeo vai sair um dia depois, vocês ainda vão poder ver. Então, corre lá no meu Instagram para vocês poderem ver os stories. Olha, eu vou montar a massa agora. Gente, o prato já ficou pronto. Olha, a mãe tá colocando alho frito por cima. A gente pediu nhoque. Colocamos peito de peru, ovo de codorna. É palmito, champignon. A gente tá colocando queijo ralado também. Olha, gente, muito bom. Já vou comer, né? Porque eu tô morrendo de fome. Gente, já comemos bastante. Já estamos quase indo embora. Ai, meu cabelo tá bonitinho hoje. Menos o Eric, ó. Olha o Eric ali. O Eric! Tá embora? Não tá embora, não. Tá com cara de quem vai embora, olha. Tá mostrando quem, teu pai? É o menino da menina. Au! Ele arrancou meu brinco. Tá doendo. Ah, não, perdi nada. Enfim, meu pai pegou um negócio aí pra comer que eu vou mostrar pra vocês. O que, que você pegou? Foi isso. Isso aqui é um pizza de banana com alguma coisa, uma trouxinha. Alguma. Com alguma coisa. Enfim, gente, a gente vai comer mais algumas coisinhas. Quando a gente vai indo embora, eu falo com vocês. Gente, como eu disse pra vocês, eu tava indo embora, né, praticamente. A gente só comprou uma sobremesa que tá lá no meu stories ainda, então corre lá pra ver. A gente comeu uma sobremesa e fomos embora. Se vocês já vendo esse vídeo, no caso, no dia que saiu, né? Porque se não tiver vendo, perdeu os meus stories. Por isso que é importante você o quê? Me seguir no Instagram, deixar bastante like nas minhas fotos, comentar pra eu saber que você tá acompanhando tudo, se inscrever aqui embaixo no canal, ativar o sininho das notificações, ficar por dentro de tudo, tudo, tudo mesmo, porque quem tá por dentro de tudo sabe que eu vou lançar uma caneta juntamente com a New Pen. Se você não sabe, corre pra saber, porque eu não vou falar muito aqui. Fique ligado nas redes sociais da New Pen, que lá eles estão dando mais detalhes. Beleza? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vlog. Deixa bastante like, compartilha com os amigos. Se inscreve no canal pra me ajudar a chegar a 600 mil. Então, é isso. Me acompanhem. É importante que vocês se inscrevam e deem muito like. Já pedi, senão eu vou pedir de novo. Não vou mostrar meu pai, nem meus irmãos, nem a mãe, que tá todo mundo acabado. A gente passou o dia inteiro na rua. Então, tá todo mundo, né, derrotado. Eu que nem estou aqui no sofá. Ai, gente, uma coisa. Antes de encerrar o vídeo, seu sofá fez limpeza hoje. Aí tá, olha, bonitinho. Mas tem umas partes que tá molhado. Olha, tem tipo assim, por dentro, tá, ainda tá molhado. Aí meu pai tá brigando comigo que eu tô sentada no sofá e tá molhado. Mas eu tô muito cansada e eu vou continuar aqui. Enfim, agora sim, gente. Um beijão. Tchau, tchau. Amo vocês.